Está começando mais um programa Artesanato Sem Segredo aqui na TV Câmara de Ribeirão Preto. Pessoal, o que eu trouxe hoje foi uma placa. Vocês viram ali as luzinhas brilhando, porque a gente está chegando aí dezembro e tem sempre aquela pessoa especial para a gente dar um presente. Muitas vezes a gente precisa de um dinheirinho, uma graninha para fazer alguma coisinha no final do ano. Então eu pensei nessa placa porque ela é muito fácil de fazer, tem técnicas fáceis que depois vocês podem usar em outros trabalhos. Então ela vai ser assim, vai ser muito boa, vai ser uma boa dica. Eu acho que vai ser uma boa dica essa técnica. É muito rapidinho e os materiais são bem em conta. Então vamos começar. O que, que foi que eu fiz? A primeira coisa que eu fiz, eu usei essa placa. Eu comprei essa placa, eu paguei R$4,50 dela e ela tem uma topia aqui ainda. Então, se ela for uma placa reta, ainda vai ficar mais em conta. Eu pensei tudo no preço dela, tá? Para que ficasse bem em conta, para que a gente pudesse vender também mais em conta para poder fazer um dinheirinho. Passei duas mãos de branco, eu passei com rolinho, tinta PVA ou acrílica da tua preferência. Passa duas mãos. No final, você dá uma lixada com uma lixinha 220. Passa em toda a peça para ela ficar bem lisinha, tá? Depois, eu fiz um efeito, que é o efeito do plástico. Muita gente já viu esse efeito. A gente costuma fazer ele, eu já fiz algumas vezes, inclusive até aqui na TV mesmo, com ele aberto. Hoje, eu vou ensinar de um outro modo, tá? Eu vou usar dois tons de tinta, são dois tons assim, esverdeadinhos, né? Verdinhos. Esse é um bege que tem um verde dentro, essa tinta chama concreto. E essa daqui chama areia lunar. Por que que eu escolhi esses dois tons? Porque eu acho que eles combinam com guardanapo, ó. Eu poderia ter usado tons um pouquinho de laranja com um vinho assim mais escuro, igual tá aqui. Mas eu quis usar esses dois tons. Eu usei também gel, aqui tem um líquido brilhosinho aqui, é um gel matizante, ele retarda a secagem, porque para eu fazer essa técnica, eu preciso de um tempo para eu poder trabalhar em cima dela. Então eu preciso de usar o gel. Muita gente faz essa técnica com água, dá certo também, só que fica um outro efeito. Eu vou pegar um pincel macio, vou hidratar ele na água, tirar o excesso dessa água, vou vir aqui no gel, vou descansar o pincel e mostrar para vocês que tem que ser uma sacolinha de plástico, essas de supermercado mesmo. Ela tem que ser levemente durinha, aquela mais dura não dá muito certo e nem aquela muito macinha, então ela tem que estar assim no meio termo, ela tem que fazer umas baguncinhas assim boa para ficar um efeito legal. Aí passei no gel, hidratei na água, passei no gel, venho aqui na tinta e vou esparramar aqui. Eu quero um efeito clarinho, vou mais um pouquinho na água. O efeito dele feito na água, gente, é diferente do efeito dele com gel, tá? Não é a mesma coisa, não fica do mesmo jeito. Com a água ele cria umas bolinhas, não digo que é errado. Muitas vezes a gente usa aquela técnica mesmo, mas aqui no caso eu quis usar com gel matizante. Pego o saquinho plástico e vou batendo assim, ó. Vou virando a mão, ó. Nunca é com a mão muito retinha, porque fica uma marca muito igual, ó. Então, a gente vai virando e vai batendo. A hora que tiver do teu gosto, você para. Nunca vai ficar um trabalho igual ao outro, não tem como. Ó, eu gostei assim, achei que ficou bem bonitinho. Agora, eu vou enxaguar meu pincel de novo, tirar toda aquela outra tinta, pôr um pouquinho no matizante e venho nesse areia lunar aqui. Trabalho a tinta ali e vem. Tem que ser rapidinho porque eu tenho que emendar uma tinta na outra. Se eu demoro mais do que o gel me deixa ele
ainda molhado, depois eu não consigo tirar essa marca aqui, porque eu tô usando dois tons. Pode fazer até com mais tons, pode fazer com um tom só, aí é de gosto. Venho aqui, amasso de novo. O primeiro lugar que eu venho é aqui na emenda, ó. Aí vou batendo pra lá, vou virando a mão. Procuro não deixar a marca muito igual. É como se fosse, assim, um tipo chapiscadinho, sabe? Ó, agora venho de novo, enxago de novo o pincel, removo tudo que tava pra trás e pego a tinta escura, essa mais escura de novo. Venho aqui, passo primeiro aqui na emenda da outra tinta, venho trabalhando aqui a lateral... Esfrego aqui, se por acaso já tiver secando, é só dar uma esfregadinha. A dica é, você tem que ver o fundo da peça. Se você cobrir, você não consegue tirar depois com o plástico, ó. Faz isso aqui, ó, vai dando batidinhas. Se por acaso ficar muito marcado aqui, e você não gostar, vem com um pouquinho do gel, ó, mistura uma na outra, você vai criar um outro tom e ainda vai conseguir tirar essa marca. Lá em casa eu gosto de ter duas sacolinhas, porque quando uma suja muito, aí eu pego uma outra. De novo, lavo o pincel, gel, vou pegar esse tom mais clarinho, venho aqui, ó. De novo, eu esfrego a emenda. Aí, eu ponho o tanto de tinta que eu quero. O tanto, assim, de espaço, né? Eu faço... Isso aí, cada um faz do seu jeito. Obedecendo a técnica, você pode fazer do jeito que você quiser. Menos cor junta... menos divisão de cores. Ó, venho com gel e vou dar uma arrumadinha aqui, ó. De leve. Amasso de novo. Não tem erro. Não tem como dar errado. Agora aqui eu vou acabar com esse tom mais escuro. Enxago. Tiro toda a tinta. Gel. Essa tinta mais escura, venho aqui, lembrando que na junção da tinta, do outro efeito, tem que dar uma esfregadinha. Ó. Amasso de novo e venho batendo. O truque é não deixar secar... O de trás. Você não deixando secar, ele não fica emenda. Quanto menos emenda você deixar, mais bonito ele fica. Mesmo a gente trabalhando em cima, né? Que nós vamos tampar boa parte disso. Pronto. É isso aqui. Agora eu vou dar uma secadinha nele, vou pegar o soprador. Em casa não seca não, deixa ele secando natural, tá? Acho que já deu. Isso. Agora, eu vou... Deixa ele esfriar desse soprador. Eu usei esse guardanapo. Eu achei ele muito bonito. Queria floral, porque combina em qualquer ambiente. Esse guardanapo é a Artes da Isa que disponibiliza aqui pra TV. Pra gente poder fazer os artesanatos pra vocês. Lembre-se que o guardanapo tem duas películas. Eu rasguei. Pra quem nunca viu o vídeo meu... ou nenhum outro vídeo na internet, tá começando agora, você rasga assim, ó. Deixa eu pegar aqui ele direitinho, pra mostrar pra vocês. Ó, as películas já estão saindo. Você segura
com o dedo onde você não quer rasgar, onde você não quer machucar, e vai puxando ao lado ao contrário, para lá. Eu puxo sempre para fora. Protejo aqui e puxo para fora. Ó, vamos supor que eu vou tirar essa florzinha aqui. Então eu protejo essa rosa e puxo para fora. Não é rosa, acho que não sei que flor que é essa. Rosa é essa daqui. Ó, protejo e vou puxando. É fácil, tá? Parece difícil, mas não é não. Vou fazendo isso daqui, ó. Tá? Eu não vou cortar não, vou deixar assim para ele integrar mais na minha peça. Aí eu retirei essas duas. Ela costuma ter duas películas que vem protegendo. Eu ponho um pouquinho de cola nos dedos, faço isso aqui. Muita gente tira soprando, outro fica ali teimando para tirar. Às vezes ele cola que não sai. Você acaba estragando o guardanapo e não consegue tirar. Então passa a cola nos dois dedos e faz isso aqui, ó. Passar mais um pouquinho. Ó. A outra película eu já havia tirado, tá? Vem aqui de novo, passa a colinha e vem e retira. Ó, fica assim, ele fica bem fininho. Na aula anterior, eu fiz a decoupagem do guardanapo com a goma laca. Essa eu vou fazer com cola branca, tá? É um outro jeito de fazer a colagem também. Aí você faz da sua preferência. É, eu vou posicionar ele aqui. Porque, ó, aqui ficou assim umas emendinhas que eu não gostei, né? De repente eu não gostei dessa parte. Então eu ponho aqui. Se de repente eu achei que aqui ficou mais claro, não gostei aqui, eu venho com o guardanapo aqui, ó, vai ficar imperceptível, tá? E o outro pedacinho... Outra parte do guardanapo, eu acho que eu vou fazer assim, tá? Então, eu vou pegar a minha lixa e vou dar uma lixada nessa parte aqui pra apagar um pouco. Não precisa de apagar muito, mas apaga um pouquinho. Não sei se tá dando pra ver aí, mas aqui eu vejo nitidamente que ele ficou um pouquinho mais clarinho. Quanto mais clarinho ele ficar, mais bonito o guardanapo vai ficar aqui. Esse guardanapo tem umas letrinhas bem pequenininhas, que é exatamente dessa cor aqui. Aí, então, eu pego a cola branca, sem diluição alguma. Cola branca para artesanato. Cola branca extra. É, venho aqui, espalho ela, vejo mais ou menos onde está o guardanapo. Essa cola já tá aqui um pouquinho tempo, então ela fica um pouquinho mais durinha. Mas normalmente ela é um pouquinho mais molinha. Aí eu faço isso. Coloco essa parte de cima. Venho aqui, ó. Estico sem excesso de cola. Passa bem o pincel, esparramando mesmo. Ó, faço isso. Venho com a minha dobradeira e faço isso daqui. Aí tem gente que fica em pavor porque eu passo dobradeira em guardanapo. Porque normalmente a gente coloca um plástico e estica com um paninho, né? Mas eu trouxe assim, que é pra vocês verem que tem possibilidade também. E é muito gostoso. Parece assim que a gente passou de fase, sabe? Quando a gente consegue fazer a decupagem com a dobradeira esticando o guardanapo. E ele fica muito lisinho. Ó, essas beiradinhas estão soltas. Então, eu venho com o pincel só esfregando, porque ele já tá com cola. Ó, e abaixo aqui. E vou buscando, eu vou procurando... O que tá solto ainda, com um pouco de cuidado, para não estragar o contorno do meu desenho. Puxo de dentro para fora, do mesmo jeito. Vou aqui. Aqui tem um excesso, eu venho... Opa, tá descolado, ó. Então, vamos na colinha. Bem só mesmo passando o pincel. Pronto. Agora, venho aqui, ó, e tiro esse excesso. Ó, ficou perfeito. A hora que você acabar de fazer a decupagem do outro e achar que precisa de passar a dobradeira aqui novamente, é só voltar aqui, ó. Ó, olha como não rasga, gente. Mas é só o peso da dobradeira. Não pode pôr força, senão vai rasgar. Mas ele fica perfeito. Aí eu vou
decupar esse aqui. Então, eu vou dar uma lixadinha nessa beiradinha. Vou remover o pó. Dá pra ver, né, que ficou levemente mais clarinho. Venho com ele aqui. Vou fazer do mesmo jeito. Vou pegar a cola com esse pincel do Cabo Amarelo, porque ele me ajuda a arrastar ela. A cola é viscosa, um pouquinho pesada, pincel macio não serve para isso. Além do que, pincel é investimento, não vai usar um pincel macio para isso. Pincel macio é para pintura. Venho aqui, arrasto o pincel, porque é nada de cola quase. Essa cola branca serve para tudo. Para colar madeira na madeira, chipboard, tudo, ela serve para colar tudo. Tecido, ó. Vem, ó, nas beiradinhas eu passo assim, ó, que é para selar mesmo. Ó, essa bordinha tá sem cola. Eu levanto ela com o pincel, vou até onde ela tá descolada, esfrego o restinho de cola aqui, venho e abaixo. Ai, que delícia! É muito gostoso colar, colar guardanapo desse jeito. Passo bem nas beiradinhas. Pronto. Perfeito. Minha decupagem ficou perfeita. Vou virar para vocês verem ela no geral. Ficou bem gracioso, né? Agora eu vou usar um estêncil. Ó, é aquele do bem-vindo, né? Vou posicionar ele do jeito que eu acho que vai ficar bonito. Eu vou ensinar vocês a fazerem aqui uma sombra deslocada. É muito fácil, só que eu vou ensinar com massa de decupar, massa de modelagem. Não é tinta sobre tinta, é massa sobre tinta, tá? Então, eu posiciono da maneira que eu quero. Vou pegar um pincel pituá da Condor, esse é o 462 número 8. Eu vou fazer essa sombra com esse verde aqui um pouquinho mais escuro. Carrego lá, descarrego, trabalho o pincel. Aqui eu vou fazer isso aqui. Como eu vou deslocar para lá, então eu deixo ele um pouquinho mais para a esquerda. Venho aqui, ó, e faço isso aqui. É, tem que secar direitinho a peça, viu, gente? Minha peça tá levemente umedecida, então a gente tem que esperar ela secar. Porque eu passei o gel, lembra que eu disse que o gel matizante demora pra secar? Ele seca, mas ele não cura, né? E tudo tem tempo de cura. Ó. Vai fazer isso aqui. Põe pouca tinta, põe tinta, mas tira. Se quer uma camada mais grossa, faz em batidinhas, ao invés de fazer em movimento circular, que ela já dá um pouco mais de cor quando a gente faz assim. Ó, aqui em cima do papel, eu vou fazer batidinho, porque eu acabei de fazer a decupagem. Eu corro o risco de rasgar o papel, então eu venho fazendo isso aqui, ó, batendo. Vou batendo, coloco. Eu sempre bato numa área livre do estêncil. Ó, cheguei no papel, no guardanapo, vou bater. Aqui também eu tenho que bater. Essa sombra você pode fazer com qualquer cor, desde que contraste com a cor de cima que você vai colocar, né? Senão não vai nem aparecer. Ó. Vai fazendo isso. Ó, aqui. Tem estêncil que a gente tem que tomar cuidado com ele. Esse aqui tem que tomar cuidado quando lava. Depois eu vou mostrar pra vocês o que é que eu tô falando, pra vocês entenderem. Ó, aqui tem guardanapo, vou só bater. Ó, tá vendo, ó? Ele é um corte grande, ó. Então, tem que segurar ele aqui, ó, pra passar o pincel, senão ele levanta e estraga o desenho. E
Minha mão tá na frente, mas é rapidinho, só pra segurar aqui. Opa! Tá bom. Seguro, levanta a pontinha, ó, ele ficou super bonito. Agora, eu vou arrastar ele, do jeito que ele tá aqui mesmo, eu vou colocar ele pra direita. Eu faço o tanto de sombra, o tanto que eu quiser. Só que você nunca esquece que quanto mais distante a sombra ficar do que você fez aqui embaixo, do que você vai fazer por cima, mais pra baixo vai parecer que ele tá, tá? Eu quero uma sombra pequena, não quero muito grande não, não quero muito fora, um por cima do outro, eu quero mesmo uma sombra. Então, ó, eu vou arrastar pra lá. Como que eu meço o tanto que eu quero? Eu meço pelo que apareceu aqui, tá vendo? Ele ficou com umas beiradinhas brancas. Então, é esse tanto de sombra que vai ficar. Eu arrasto um pouquinho. Não vou fazer aquele método de arrasta pra lá e sobe. Vou só arrastar. E eu vou usar uma pasta de modelagem branca. Aquele eu fiz preto, com uma textura preta. Esse eu vou fazer com a pasta de modelagem branca. Vou usar uma espátula de metal. Vou pegar nas costas da espátula a textura, a massa, o que você for usar aí. E vou passar aqui na minha peça. Ó, sempre saindo com a espátula no sentido horizontal. Você nunca levanta ela. Ó. Você vem e vai saindo assim, ó. Você vai decolando fora dele. Não levanta antes, porque ele levanta abaixo e vai estragar teu trabalho. Mais um pouquinho. Eu quero uma altura boa, então eu vou pôr, não vou economizar, não. Ó. Venho fazendo isso. Isso aqui. Quero aproveitar e mandar um beijo enquanto eu vou fazendo para o Williane. Williane lá de Rio Branco. Quero mandar um beijo para Denise, que a semana passada estava na feira de Lindóia, Maria Antônia. As meninas, onde tem artesanato, elas estão indo. Ó, vou virar. Viu que eu não prendi com nada, não precisa de prender. A partir do momento que você põe a textura em cima, a massa, a pasta, ele já prende, ó. Aí dou uma alisadinha aqui em cima da letra. Será que vai ficar bonito, gente? Vamos ver, né? O Jonathan disse que vai. Ele falou que esse efeito ficou parecendo pedra. Ele tem razão, são os tons que eu usei, né? Ó, agora eu vou segurar de um lado, firme, e levantar devagar e firme também. Pego lá, ó, venho levantando. Olha que lindo que ficou. Ficou perfeitinho, não borrou em lugar algum. Olha lá, deu o efeito da sombra, tá vendo? Parece que ele tá em alto relevo. Já ajuda porque é uma pasta de modelagem. Ainda tem a sombra por baixo, então ficou muito perfeito. Aquela eu fiz em preto e essa aqui eu fiz na pasta em branco, que é tudo material em conta, não tem nada caro, eu não usei nada caro nessa placa que eu fiz. Aí, eu usei também, para dar mais uma gracinha, esses carimbinhos, que é da Loucas por Caixas, eu usei uma tinta verde da Toque Cree, bato aqui atrás. Vou fazer este aqui. Ó. Vou esperar o Jonathan aproximar. Olha que bonito que fica. Olha que carimbinho mais delicado. E o outro é o inverso dele. Eu vou bater em cima, aqui em cima, na parte de cima. Aqui, ó. É só para agregar valor também. Ó. Lindinho. Ele ficou perfeito.
tá? Nessa borda aqui, naquela minha outra peça, eu peguei um paninho, deixa eu ver se dá pra eu fazer, eu esqueci o meu pano. E eu venho com o paninho, eu passo na tinta e venho com o paninho fazendo isso aqui, ó. Eu pego o paninho e venho passando aqui, ó. Aí a borda fica bem perfeitinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? Eu escureci com o paninho, pus a tinta e vim fazendo isso aqui, ó. É isso, não precisa de inventar. E essa daqui eu deixei ela branquinha. A mesma técnica, só mudou as cores. Tá ok, pessoal? Eu não falei que era uma técnica muito rápida. Fácil de fazer. Atrás, você pode passar uma goma laca nela. Ou você pode pintar de branco também, ó. Aqui a minha eu não fiz nada por enquanto. Pode passar um branco também, ou passar uma goma laca. O acabamento disso, eu costumo usar muito verniz spray. Eu uso muito verniz spray nas minhas peças. Eu pego mais ou menos uns 30 centímetros e borrifo aqui. Nesse caso, eu usaria o fosco. Aí eu já protejo minha pasta, já protejo o meu guardanapo, fica tudo prontinho. Depois aqui atrás eu coloco um pininho para pendurar. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula de hoje. É uma técnica muito fácil, muito antiga. E é uma peça que vai vender com certeza. É, o Natal tá chegando, a gente tem acho que mais 2 programas só. Depois a gente acho que vai entrar de férias, não sei ainda, mas eu vou falando para vocês. Um beijo para vocês todas e até a próxima aula.